Com a graça do nosso Deus e Salvador Jesus Cristo, declaro aberta a 31ª reunião ordinária da 5ª sessão legislativa da 15ª legislatura, convidando os excelentíssimos senhores vereadores Romildo Gomes e João Arraes para ocuparem as primeiras e segundas secretarias, respectivamente. Solicito ao vereador Romildo Gomes que faça a leitura das atas das reuniões anteriores. Ata da 30ª reunião ordinária da 5ª sessão legislativa da 15ª legislatura, realizada no dia 27 de abril de 2011. A presidência do excelentíssimo senhor vereador João Andir Beral. Aos 27 dias do mês de abril do ano 2011, aqui na sala João Negro Monte Filho, sala das sessões, no andar terra da casa é Mariano, cita rua Princesa Isabel, número 410, no bairro da Boa Vista, na cidade do Recife, capital do estado de Pernambuco. Reuniu-se a Câmara Municipal do Recife, sob a presidência do vereador João Andir Beral, ocuparam a primeira e segunda secretaria, respectivamente, os vereadores Gilberto Alves e Eduardo Marques. A presença dos mais vereadores, Ayrton Luna, Alexandre Lacerda, Alfredo Mariano, Alfredo Santana, Aline Mariano, Almi Fernanda, Amaro Cipiano, Maguari, André Ferreira, Antônio Luiz Neto, Carlos Guedes, doutora Vera Lopes, Edmar de Oliveira, Eduardo Marques, Erivaldo da Silva, Estefano Minuto, Gilberto Alves, João Cavalcante, Nácio Neto, Jadeval Lima, Jário Vitor, Gilberto Alves, José Nildo Sinédio, João Arraio, Jurandir Liberal, Liberato, Luiz Eustáquio, Marcos de Bria, Menezes, Marília, Maremal, Tambuço Magalhães, Osmar Ricardo, Priscila, Roberto, Romildo Gomes, Sérgio Magalhães, Santa Gama, Davi, nome legal do seu presidente, Necaro Alberto. Seria a leitura dada da reunião anterior. O que foi feito, submetido à apreciação do plenário, foi a mesma aprovada sem restrições. Tanto para seguimento dos trabalhos, senhor presidente, solicitou primeiro secretário que procedesse à leitura do expediente do dia, no qual constaram as seguintes matérias: requerimento 1049, de autoria do vereador Moré Malta, requerimento 1050, de autoria do vereador Alfredo Santana, requerimento 1051. 1052 de autoria do vereador Múcio Magalhães, 1053, 54, vereador Edmaldo de Oliveira, vereador Inácio Neto, 1506 a 1562, de autoria do vereador Almir Fernandes, de autoria do vereador Marco Menezes, de autoria do vereador João Nilton Tinério, vereador Márcio Panorado, destinado ao pequeno expediente, primeiro orador ocupado, segundo, vereador Almir Fernandes, homenageou o dia da empregada doméstica, fazendo a leitura de um discurso, cópia anexa. O próprio orador ocupado tribuna, o vereador Edmar Oliveira, comunicando aos senhores vereadores que irá participar mais ativamente dos debates dessa casa, ficou ofendido com a perseguição desentreada contra o seu prefeito. O próximo orador ocupar a tribuna, o vereador Múcio Magalhães, fez a leitura de um discurso com o anexo sobre o dia da empregada médica, fez uso da palavra pela ordem. O vereador Gilberto Alves fez um registro à sua participação no Seminário Nacional sobre mobilidade e acessibilidade. A próxima oradora, a vereadora Marília Reis, como presidente da Comissão da Legislação, comunicou a retirada do antigo parecer sobre o projeto 202/2011 do Executivo para que o grupo faça uma reanálise, desta vez, do substitutivo da Comissão de Finanças e Orçamento da Casa. Na sequência, o presidente informou que o regimento é claro com relação à deliberação da matéria. Fez a uso da palavra pela ordem do vereador Carlos Guerreiro, vereador Maria Rale, vereador Antônio Luiz Neto, vereador Maré Malto. O próximo orador, vereador Ayrton Luna, veio agradecer ao Poder Executivo pela parceria com os taxistas.
dando sequência ao trabalho que o presidente submeteu, apreciação de vários requerimentos, sendo vários deles aprovados, vários vereadores foram aprovados. Em seguida, senhor presidente, eu registro a presença ilustre que se encontrava no assento plenário, na sequência, senhora Glaucia Lira e Ruth Vitalino. Aplausos. O senhor presidente convidou para ocupar a tribuna a senhora Glaucia Lira. A oradora saudou todos os presentes e fez a leitura de um discurso. Cópia anexa. Aplausos. O senhor presidente convidou o aluno Carlos Eduardo para ocupar a tribuna. O aluno veio falar sobre a escola Fazer Crescer e como funciona a escola. Em seguida foi apresentado um vídeo sobre a escola. Logo após, o senhor presidente convidou para fazer uma apresentação, o coral Fazer Crescer. Nada mais a ver na tratada, o senhor presidente fez suas considerações finais. Em seu apresento de sessão, convocando a casa para se reunir amanhã, quinta-feira, 28, do presente sessão 2001, às 10 horas, em caráter solene, no local de costume, declarou enterrada a presente sessão, do qual foi lavada a presenteada, que depois de lei de aprovado, foi assinado para quem direito. Feita a leitura da primeira ata. Segunda ata, senhor presidente. Ata da reunião solene em homenagem ao Real Hospital Português, na pessoa do provedor, senhor Alberto Ferreira, realizada no dia 28, a presença do senhor vereador Eduardo Marques, aos 28 dias do mês de abril, do ano, mês de abril do ano 2011, às 10 horas, na sala João Negro Mundo, sala das sessões do andar terra da Casa Mariana, situada na rua Princesa Isabel, número 410, bairro da Boa Vista, estado de Pernambuco. Reunião solene, cara, presidente pelo vereador Marques. Aberto os trabalhos, senhor presidente, compôs a mesa com as seguintes pessoas: Afonso de Sá Pereira, presidente da Junta Administrativa Real Português, senhor Carlos Moraes, senhor Ivaldo Matos, senhor Alberto Barbosa. Em seguida, senhor presidente designou uma comissão composta de vários vereadores: Romildo Gomes, Amaro Cipiano, Almir Fernando, Sérgio Magrão, Fernando Paco, Reconzeiro, Armênio Ferreira, Diogo, neste ato, representado, senhor Alberto Ferreira, homenageado ao recinto plenário, após a sequência, o vereador Marco Menezes. Vou dar proposta para fazer o seu pronunciamento, o orador saudou ao mês e aos presentes no recinto do plenário. Em seguida, fez a leitura em seu discurso. Na sequência, o senhor presidente convidou o vereador Marco Maneiro para fazer a entrega. Dando. Em seguida, o senhor presidente parabenizou o vereador Marco Maneiro pela sua grande atuação, na solenidade e pela brilhante iniciativa. Nada mais havendo tratar com a cara para se reunir na manhã de sexta-feira, 29 de abril, às 10 horas, no local de costume, declarou encerrada a presente sessão, reunido na qual foi errado para entrar e assinado para quem de direito. Ata da reunião solene, comemoração do Dia Mundial do Clube dos 10 Bravadores da Igreja Adventista do Sétimo Dia, realizado dia 29 de abril, a presidente em sentido, o vereador Marco Eduardo Marques, aos 29 dias do mês de abril do ano 2011, às 10 horas, na sala Negro Monte, sala de sessões, no andar terra da Casa Mariana, cita Rua Princesa Isabel, no 410, bairro da Boa Vista, cidade, Eduardo Marques, diretor dos Jovens Embargador, desbravador da Associação Pernambucana da Igreja Adventista do Sétimo Dia, pastor Adriano Bernardo, e o senhor Jair Cruz, coordenador-geral do desbravador, vereador Jadevaldo Lima, autor da proposta. Em seguida, o senhor presidente solicitou que todos de pé ouvissem a execução do hino nacional. Em continuidade, o senhor presidente convidou Jadeval para fazer os artigos do orador, saudou os componentes da mesa. Em cópia anexa dos anais da casa do seu discurso, o senhor presidente convidou o vereador Jadeval a fazer, como é até o pastor Agadi Sacramento, neste ato apresentado o clube dos desbravadores da Igreja Adventista do Sétimo Dia da Prova. Em seguida, o senhor presidente passou a palavra para o pastor Agadi Sacramento, orador que pôr a tribuna. Finalizando, o senhor presidente fez suas considerações finais, nada mais a vir a tratar, encerrou a presente sessão, convocando a casa para se reunir na próxima segunda-feira, dia 2 de maio, no local de costume, no horário mental, e declarou encerrada a presente reunião, da qual foi lavada a presente ata, que depois de lida aprovada, vai assinar por quem direito. Senhor presidente, feita a leitura das três atas. As atas estão em discussão. Encerrada a discussão, votação.
Aprovadas. Solicito ao vereador Augusto Carreras que faça a leitura do expediente do dia. Ofício número 253/2011, de autoria do secretário de Coordenação Política de Governo. Ofício 241/2011, de autoria do chefe do Poder Executivo. Ofício 250/2011, de autoria da secretária especial da Mulher. Ofício 247/2011, de autoria do chefe do Poder Executivo. Memorando número 23/2011, do gabinete do vereador Inácio Neto. Memorando número 24/2011, de autoria do vereador Luiz Eustáquio. Memorando 25/2011, de autoria do também vereador Luiz Eustáquio. Ofício 239/2011, de autoria do chefe do Poder Executivo. Ofício 240/2011, de autoria do chefe do Poder Executivo. Ofício 237/2011, de autoria do chefe do Poder Executivo. Ofício sem número, do Arcebispo Metropolitano de Olinda e Recife. Feita a leitura do expediente, senhor presidente. Feita a leitura do expediente, antes de chamar os senhores vereadores inscritos para o pequeno expediente, eu gostaria de fazer Eu gostaria de parabenizar o prefeito da cidade do Recife, o prefeito João da Costa. Hoje pela manhã, no Parque do Caiara, chegaram os tratores, já estão levantando o barracão dos construtores também e colocando os tapumes em volta do Parque do Caiara. Acredito que dessa vez o povo daquela localidade vai ter a grande alegria de ver aquele parque tão importante para a vida dessa cidade, reconstruído pelo prefeito. Parabéns ao prefeito João da Costa. Pequeno expediente, quero convidar o vereador Alexandre Lacerda. Boa tarde a todos, senhor presidente, senhores vereadores. Eu venho a essa tribuna parabenizar o prefeito da cidade do Recife pela restauração do prédio da DICOM, da 4ª Regional. O atendimento estava sendo feito junto do pessoal que trabalha na 5ª Regional e agora, com o prédio reformado, vai poder servir ao povo da cidade do Recife mais confortavelmente. Esse prédio que foi reformado fica atrás do Mercado da Madalena. E quem, há meses atrás, precisou de ser atendido lá, sentiu a falta. E agora, com a reforma, tudo fica melhor para os moradores das adjacências, que ficam Madalena, Cordeiro, Iputinga, Caiara. E agora eu também venho parabenizar o prefeito da cidade do Recife, como falou aqui o nosso amigo vereador Eduardo Marques, pelas máquinas que estão chegando no Parque do Caiara para ser restaurado. Lá onde eu tenho uma parte de minha base eleitoral, junto com Eduardo Marques, a gente precisa dar o parabéns que aquela área ali, o povo fica sem ter aonde fazer um cooper, sem ter aonde se divertir. Parabéns, prefeito, por mais essa obra que está sendo realizada na cidade do Recife. Muito obrigado e boa tarde. Próximo vereador inscrito, vereador Sérgio Magalhães. Senhor presidente, senhores vereadores, eu acho que Sua Excelência o prefeito não foi às solenidades porque está trabalhando direitinho com os vereadores da base aliada. Mas eu gostaria muito que
vereador José Nilton Sinésio estivesse na casa nesse momento, porque recentemente, senhor presidente, sua excelência, o prefeito, que tem mania de querer colocar a Câmara como um poder menor, achando que aqui é um departamento da prefeitura da cidade do Recife, não um poder independente e autônomo, ele disse com todas as linhas, e inclusive está gravado na Folha de Pernambuco, que esta casa não tinha tratado e não estava tratando o plano de mobilidade como uma questão séria. A vereadora Priscila Krause, com a sua competência, que é já uma tradição nesta casa, e eu respondemos a ele dizendo que esse projeto não chegou aqui. E hoje, a própria Folha está mostrando, porque a manchete mostra aqui, ó, Prefeitura prepara projeto de mobilidade. Então, eu quero dizer à sua excelência o prefeito, que nós tratamos com muita seriedade. Eu não consigo ver o vereador João Arraes sem tratar um assunto nesta casa, sem seriedade. O vereador Antônio Luiz Neto, o vereador Alexandre Lacerda, que recentemente fez um elogio ao prefeito. Agora, o que não dá, senhores vereadores, é para ficar brincando do líder do governo, o vereador José Nilton Sinésio, dizer que nós estamos equivocados e toda semana o prefeito dizer que esta casa não está trabalhando. Nós estamos trabalhando. E trabalhamos com seriedade. Nós não temos culpa, vereador Carlos Gueiro. É da prefeitura, sequer manda um projeto bem redigido para esta casa, que é o da reforma administrativa. Aí ontem, eu pegando os jornais, e hoje pegando os jornais, vi com muita clareza, prefeito não foi à solenidade dos taxistas. E eu fiquei me questionando, mas quando abri o jornal eu vi por quê. Porque lá, os próprios taxistas reprovam a administração dele. E eu vou ler a opinião de quatro. William Ângelo, hoje o carro da cidade é o trânsito. Tem muito carro na rua, buraco a gente não precisa nem falar. Diógenes Nogueira, a limpeza urbana é um grande problema. Em Boa Viagem é uma maravilha. Agora se for para o subúrbio tem buraco e lixo em todo lugar. Rafael dos Santos, o trânsito do Recife só vai melhorar quando o prefeito construir mais um ou dois viadutos. E tem que terminar as obras do Capitão Temudo. Estão paradas lá. Nivaldo Ferreira, o prefeito sabe de tudo. João da Costa sabe da dificuldade do trânsito. Enquanto ele não tomar providência vai ficar caótico. Então ele já teve 2 anos para tomar providência e não tomou. Então, na verdade, eu tenho pena do vereador José Nilton Sinésio, porque ele tem que fazer mágica para defender uma gestão ineficiente, que está falha na questão financeira, que está falha nos serviços básicos, que está falha na sua relação com os representantes legais, né? E queria apenas encerrar o meu tempo, mostrando o que está hoje também nos jornais. Não são os vereadores que estão dizendo não, vereador José Nildo. É o povo. Lixo na Iputinga. Muito lixo. Isso é o que se encontra em frente à residência da rua João Rosendo. É o pior, é que os órgãos competentes não fazem nada. Pagamos nos impostos e não vemos resultado. Omissão da prefeitura. Está tudo no jornal de hoje. Enviei e-mails para a Secretaria de Controle e Desenvolvimento Urbano e Obra da Prefeitura e em Lube, com foto do buraco na rua Francisco da Cunha em Boa Viagem. Todos foram ignorados e, pela omissão, um caminhão caiu e atrapalhou o trânsito. Então, isto é o retrato da gestão João da Costa. E é por isto que o prefeito não vai a nenhuma solenidade, porque tem medo de ser vaiado de novo. Então, ele tem que primeiro organizar as pessoas que vão no entorno dele, como não dá para organizar os taxistas, nem a população que foi assistir à orquestra sinfônica, porque ela vai espontaneamente, então ele se recusa a ir para não levar uma vaia. Agora, de respeitar a Câmara, ele desrespeita. Desrespeita porque o teatro ainda está com o nome
de uma pessoa que não tem lei autorizando, ele desrespeita quando diz que aqui não trata de seriedade, ele desrespeita quando diz que tem vereador levando proposta indecente e ele não responde. Então, à medida que o prefeito foi endurecendo a sua posição com a Câmara, nós vamos endurecendo a posição com ele. Porque, para ser respeitado, senhor presidente, e vou encerrar, a pessoa precisa respeitar. E me parece que sua excelência o prefeito não está bem da cabeça. Muito obrigado. Próximo vereador inscrito, o vereador Alfredo Santana. Senhor presidente, pela ordem, é rápido. No final, excelência, eu concederei isso pela ordem. Era só uma coisa com relação à mesa. Eu, no, é final, porque... no final, eu digo a você, eu permito a vossa excelência. Pois não, senhor. Senhor presidente, senhores e senhoras vereadores aqui presentes nesta tarde, a todos que se encontram nas galerias, à imprensa, aos funcionários que já estão aqui trabalhando nesta casa. Todos uma ótima tarde a todos. O que nos traz à tribuna nessa tarde é que, analisando minuciosamente a história da cidade do Recife, podemos descobrir algo muito interessante. A gente vê bombardeios a todo instante sendo feito à atual gestão da cidade, quando na realidade a gente vê que prefeitos de outrora erraram, deixaram muito a desejar no tocante à administração da nossa querida Recife. Tivemos grandes homens como Pelópio da Silveira, engenheiro civil, Augusto Lucena, que teve a ousadia de abrir a Gabinô Magalhães, a Domingos Ferreira, derrubar o resto de uma igreja dos martírios na Dantas Barreto e ali abriu aquela avenida, mas ficou um martírio na cidade, porque esqueceram da Guabiraba, esqueceram do Ibura, esqueceram da Várzea, quando ali o nosso povo vive. E como adquirir um automóvel se não tem onde colocar, não tem uma garagem? Porque os nossos gestores erraram no passado. Hoje cobra o atual prefeito algo que realmente está aí um abacaxi para se descascar. Porque é necessário um trabalho muito árduo para que o nosso povo possa obter uma qualidade de vida melhor. E a história está aí. A gestão do PT está de parabéns, porque de 2000 para cá, a cidade de fato houve uma mudança radical, tem-se tido realmente um trabalho voltado para o povo, embora muito a se fazer, e sabemos, senhor presidente, que quando se faz uma gestão, um trabalho, uma administração voltada, sobretudo para os mais carentes, para aqueles que estão à margem da sociedade, essa política é uma política de Deus, uma política sadia, uma coisa bacana, que dá o prazer de trabalhar. Porque quando eu olho para as ruas e podemos ver tantos mendigos como ali no Parque Amorim, pela manhã, nas marquises daquelas lojas, tantos mendigos que sabemos que não é de Recife. Não somente o Recife trabalhar, mas toda a grande Recife, num único propósito de fazer com que esse quadro venha a mudar, para que não tenhamos mais mendigo nas ruas, para que não tenhamos mais tantos cheiracolas, né, trombadinhas nas ruas, porque a cada dia aumenta mais e sabemos que muitos deles vêm das cidades vizinhas. E quando se fala de uma gestão, na realidade, é preciso que se veja, como nós iniciamos aqui o nosso discurso, a história da cidade. Quem fez algo pela cidade? O que está registrado? Porque até o nosso querido Liberato Costa Júnior já foi prefeito da cidade. O que deixou de legado para a nossa cidade? É preciso que venha se refletir, para que não se venha se fazer comentários que sejam realmente injustos. Quero parabenizar, de fato,
à administração do prefeito João da Costa, por tudo que tem sido feito pela cidade, e sabemos que tem muita coisa por fazer, mas parabenizo assim essa gestão, porque está no caminho certo. Muito obrigado a todos. Próximo vereador inscrito, vereador Maguari. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, presente, público, boa tarde. Ocupo a tribuna nesta tarde para referenciar um projeto que está sendo implantado na cidade do Recife. E é importante que cada vereador da cidade do Recife procure mais informações sobre esse projeto, projeto Reluz, que vem realizando um trabalho importante na cidade, no referencial da troca de luminárias. Você sabe que a questão da iluminação pública, ela tem uma grande relevância para a nossa cidade, porque trata-se de segurança pública. Inclusive, nas reuniões que temos na Comissão de Segurança, onde nosso estimado vereador Maremalto é o presidente, a gente sempre relata esses fatos da questão da segurança, e a iluminação, ela sempre é um ponto que a gente debate para questionar e cuidar dessa situação. Então, cada vereador da nossa cidade tem suas bases, suas comunidades, as periferias, e é bom tomar uma informação como é que vai ser o procedimento da implantação do projeto Reluz em suas comunidades. Quero agradecer a atenção do vereador Romildo Gomes, que está ali bem posicionado. E, na verdade, vereador Romildo Gomes, é importante esse projeto porque a gente sabe que a iluminação, ela não é uma das melhores na nossa cidade, mas com esse projeto Reluz, nós sabemos que podemos melhorar muito mais. Eu faço um apelo ao prefeito da cidade do Recife, já que o projeto está sendo executado, que ele comece a fazer uma análise técnica da questão da BR-101, ali do Imbura, do Padre Cícero, passando pela Ceasa, Guabiraba, Várzea, aquela região aí do vereador Almir Fernando também, para Guabiraba, aquela região toda por ali abaixo. Então está precisando de iluminar aqueles postes altos, porque um carro quebra na BR, você fica sem uma devida segurança por falta da iluminação. E com o projeto temos a certeza que vai melhorar muito mais. Eu fiquei ouvindo atentamente na semana passada um discurso do vereador Edmar de Oliveira. Nosso amigo e vereador Edmar de Oliveira, ele tratava nessa tribuna que ia fazer um levantamento dos prefeitos anteriores em toda a nossa cidade. Eu diria para o vereador Edmar de Oliveira que é muito importante esse levantamento, mas nós devemos saber conscientemente que cada prefeito da nossa cidade fez uma parte. Ninguém faz tudo. Ninguém tem o poder em 4 anos ou em 8 realizar tudo o que depende de uma cidade tão problemática como a cidade do Recife. Mas o vereador foi muito feliz, a gente vai esperar esse levantamento técnico e como foi as gestões anteriores, para que possamos ter uma interação e ter um conhecimento mais de perto o que ocorreu em outras gestões. Acredito que todos os vereadores desta casa têm compromisso com a cidade, com os moradores, com a população em geral e todos querem o bem da nossa cidade. E por isso o prefeito, unido com a Câmara, deve ter o compromisso de também ter conhecimento de tudo que vem acontecendo e interagir bem melhor com a nossa Câmara para que possamos, a cada dia, fazer o melhor para a nossa cidade. Muito obrigado, senhor presidente. Não havendo mais tempo regimental para o pequeno expediente, solicito que os vereadores que não tiveram tempo para falar no pequeno expediente sejam inscritos para a próxima reunião ordinária em ex officio. Foi pedido pela ordem o vereador Sérgio Magalhães.
Senhor presidente. É, excelência, citando os vereadores João Arraes e o vereador Romildo Gomes. Eu, como o tempo foi muito curto, eu cometi uma injustiça com toda a mesa diretora da casa, porque eu queria, eu tenho certeza que estou falando não só em meu nome, mas do vereador Maré Malta e do vereador Rogério de Luca, para parabenizar toda a mesa diretora, que teve a coragem, mesmo a gente sabendo a pressão ocultas e externas para que ela tomasse uma posição diferente, de manter a decisão de chamar os vereadores pela coligação. Então isso enobrece todos os membros da mesa executiva, porque mostra que ela não só é independente, como ela realmente segue a lei de acordo com o que foi sugerido. Então, a mim, meus agradecimentos pela correção, que não podia ser diferente, sabendo eu dos membros que fazem parte dela. Então, muito obrigado. E Vossa Excelência e todos os outros membros estão de parabéns. A mesa agradece a Vossa Excelência e parabeniza a Vossa Excelência da mesma forma. Presidente, pela ordem. Pela ordem, vereador. Eu queria falar também por todos os suplentes que assumiram e peço permissão também para falar por eles. Mas que foi um julgamento importante que houve essa semana e que eu considero que foi feita a justiça ao final, mas que esta casa se antecipou no mérito. Se antecipou no mérito. Isso é importante. O posicionamento foi um posicionamento dentro das bases da justiça, do direito. Foi uma análise imparcial, sobretudo suprapartidária, porque os membros da mesa poderiam ter motivos partidários para agir contra, mas não, superaram isso, presidente, vice-presidente, demais membros, e aqui, em sua presença, lhe agradeço ao excelentíssimo vereador, amigo Augusto Carreira. Muito obrigado, Augusto. Muito obrigado ao presidente que não está presente, Jurandir Liberal, e a toda a mesa, pela decisão sensata, correta e pela justiça. Obrigado, pessoal. Parabéns, vereador. Obrigado. Antes de iniciar o prolongamento do expediente, gostaria de parabenizar o vereador Jadeval de Lima pelo seu aniversário. E dizer em nome de toda a casa, usando aquelas palavras tão lindas da palavra de Deus que Vossa Excelência tanto conhece, que o Senhor te abençoe e te guarde, que Ele faça resplandecer sobre ti a sua luz e tenha misericórdia de ti, que o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. E muitas vitórias, vereador. Parabéns pelo seu aniversário. Prolongamento do expediente. Eu vou ter que sair e registrar o falecimento exatamente de um grande professor da Universidade Católica de Pernambuco, Valdrilo Guerra Curado. Foi inclusive professor do amigo Romildo de várias pessoas aqui na cidade. Então, tendo falecido hoje de manhã e o enterro vai ser agora, e eu estou pedindo licença para me ausentar. Muito obrigado. Pois não, vereador. Prolongamento do expediente. Solicito ao vereador Augusto Carreiras que faça a leitura do prolongamento do expediente. Discussão única dos requerimentos 1104 e 1105 de 2011, todos de autoria do vereador Amaro Cipriano. Em discussão. Encerrar a discussão. Votação. Aprovados. Solicito ao vereador Edmar de Oliveira que faça o registro da presença dos senhores vereadores. ...35 vereadores presentes. Ok, senhor presidente. Havendo número legal, solicito ao vereador Carreiras que faça a leitura da ordem do dia. Discussão única dos requerimentos
1053, 1054, ambos de autoria do vereador Edmar de Oliveira. Em discussão. Encerrar a discussão. Votação. Aprovados. Discussão única do requerimento 1055-2011, de autoria do vereador Inácio Neto. Em discussão. Encerrar a discussão. Votação. Aprovados. Discussão única dos requerimentos 1056, 1057, 1058, 1059, 1060, 1061, 1062, 1066, 1067, 1068, 1069, 1070, 1071, 1072, 1073, 1074, 1075, 1076, 1077, 1078, todos de autoria do vereador Almir Fernando. Em discussão. Encerrada a discussão. Votação. Aprovados. Discussão única dos requerimentos 1063-2011, de autoria do vereador Marco Menezes. Em discussão. Encerrada a discussão. Votação. Aprovado. Discussão única do requerimento 1064-2011, de autoria do vereador Josenildo Sinésio. Em discussão. Encerrada a discussão. Votação. Aprovado. Discussão única dos requerimentos número 1065-2011, de autoria do vereador Amaro Cipriano Maguari. Em discussão. Encerrar a discussão. Votação. Aprovado. Discussão única dos requerimentos 1079, 1080, 1081, 1082, 1083, 1084, 1085, 1086, 1087, 1088, 1089, 1090... 1091, 1092, 1093, 1094, 1095, todos de 2011, de autoria do vereador Rogério de Luca. Em discussão. Encerrar a discussão. Votação. Aprovados. Discussão única dos requerimentos 1096, 1097, 1098, 1099, 11.103, todos de autoria do vereador Jadeval de Lima. Em discussão. Encerrar a discussão. Votação. Aprovado. Discussão única do requerimento 1106-2011, de autoria do vereador Alexandre Lacerda. Em discussão. Encerrar a discussão. Votação. Aprovado. Discussão única do parecer 104-2011 da Comissão de Redação, opinando pela aprovação do projeto de lei número 120-2009, da autoria do vereador Amaro Cipriano Maguari. Em discussão. Encerrar a discussão. Votação. Aprovado. Encerrado o expediente, senhor presidente. Encerrada a ordem do dia, do início a esta pauta. Não havendo matérias extra-pauta, dou início ao grande expediente, convidando o excelentíssimo vereador Luiz Eustáquio. Vereador Romildo Gomes. Vereador Romildo Gomes. Senhor presidente, senhores componentes da mesa, senhoras vereadoras, senhores vereadores, antes de eu entrar no assunto propriamente, eu quero aqui fazer um registro. Um episódio que houve fora de campo semana passada com relação ao jogo Náutico Santa Cruz, e que houve várias facções dizendo que andaram bornalizando, comprando A e B, e quero parabenizar a atitude do presidente da federação, Carlos Alberto de Oliveira, vai apurar o assunto, vai chegar até o final. E aqueles que forem responsáveis
pelo fato que aconteceu, que a imprensa deu dimensão, certo? Será penalizado. Mas antes de mais nada, eu quero dizer aqui, eu tive a oportunidade, quarta-feira, de participar de um seminário promovido pelos Diários Associados, que tem o título Desafios para o Trânsito do Amanhã. Lá, nós tivemos a oportunidade de ver pessoas competentes com relação ao trânsito. Vejam os senhores, o presidente do Diário Pernambuco não pôde comparecer, Joesil Barro, mas mandou o seu diretor Gladstone. Estava presente coordenando esse evento, Laedson Bezerra, engenheiro, conhecedor profundo de trânsito, foi diretor durante vários anos do DETRAN de Pernambuco, e o coordenador também, Carlos Carneiro. Tiveram presente palestrante Dr. Maurício Pina. Dr. Maurício Pina é uma autoridade em engenharia de trânsito, professor universitário da Universidade Federal de Pernambuco, professor da Universidade Católica, desta matéria de trânsito. Como também Dr. Emerson Valqueiro, do DENIT. Esse é diretor de operações do DENIT. E Dr. Éder Romel, esse representando a Polícia Rodoviária. Sabemos perfeitamente que foi uma palestra interessante e que esse seminário vai perdurar por 9 palestras. Já houve a primeira com relação às rodovias, a rodovia federal. Então vai até a rodovia estadual, municipal, engenharia de trânsito, o Código de Trânsito Brasileiro, motociclista, Sistema Único de Saúde, educação de trânsito, participação da sociedade no trânsito. Ora, para vocês terem uma ideia, nós conseguimos captar alguns elementos, alguns dados estatísticos com relação à frota de veículos em Pernambuco. Em 1990, nós tínhamos 390 mil veículos. Em 2002, 1 milhão de veículos. Em 2010, 1 milhão e 800 veículos. Em 2011, 1 milhão e 900. Ora, a região metropolitana da nossa cidade tem uma população de 4 milhões de habitantes, que circula a maior parte na cidade do Recife. Nós temos 900 mil veículos circulando na área metropolitana. 900 veículos. 80 mil motos. Isso são dados estatísticos que eu consegui colher através do DETRAN. Mas, para surpresa nossa, Recife, neste final de semana, tornou-se uma calamidade pública, um caos irreparável. Esse assunto que eu abordei aqui, que o Diários Associados está promovendo, era um assunto de competência do chefe do Executivo Municipal para cuidar dos problemas da cidade do Recife. E neste final de semana, a cidade em geral, 90, 80% da cidade, das vias alimentadoras, ficaram intransitável. Intransitável. Por quê? Existem problemas das galerias obstruídas, existem problemas na limpeza dos canais, existem buracos nas avenidas, isso aí, e além do mais, vários edifícios da nossa cidade, nas garagens, os carros dos condôminos ficaram submersos.
esse problema de escoamento das águas que caíram na cidade do Recife. E mais grave ainda, o índice de colisão que houve, porque os semáforos estavam todos ou desligados ou em atenção. Quer dizer que nós temos que tomar, o prefeito terá que tomar atitude séria com relação ao trânsito da cidade do Recife, que está totalmente inviável. O caso do trânsito do Recife é um assunto que agrava cada dia mais. A velocidade média que você dirige seu carro é média de 20 quilômetros. 20 quilômetros o carro dirigindo na cidade do Recife. Eu estou sendo até, eu quero dizer, 10 ou 15, mas vamos chegar a 20 quilômetros. Eu costumava me deslocar de onde eu moro, ali em Apipuco, para o centro da cidade, em 15, 20 minutos. Hoje eu estou tirando em cerca de 45 minutos. Ora, nós temos que, o prefeito terá que usar seu potencial, a sua equipe de trânsito, a CTTU, convocar os órgãos também de tráfego, de trânsito, certo, da área da cidade, da área metropolitana. Não é que nós queremos ter ingerência na jurisdição, outras não. É que colabore, porque Recife é o grande centro, é onde congrega o pessoal de Jaboatão, de Olinda, de Camaragibe, certo, de Paulista, tudo vem convergir para o centro da cidade do Recife. E até o presente momento, nós não tivemos nenhuma notícia que o governo da cidade do Recife, o prefeito da cidade do Recife, tomou as providências no tocante ao trânsito da cidade do Recife. Mas, vereador Gilberto Alves, estou sentindo que Vossa Excelência está ansioso para dar uma parte, esteja à vontade. Vereador Romildo Gomes, Vossa Excelência, mais uma vez, ocupa a tribuna desta casa, trazendo um tema de bastante relevância para todos nós. Eu mesmo já tive a oportunidade, há umas duas semanas atrás, de me referir à questão do trânsito e à questão da mobilidade em nossa cidade. Naquela ocasião, eu tive em seguida a oportunidade de estar com o prefeito da cidade do Recife, João da Costa, e pude fazê-lo pessoalmente. Através dessa reunião que nós tivemos, eu pude levar ao prefeito toda a dificuldade que a gente vê o povo da cidade do Recife em relação ao trânsito, sobretudo nesses dias de chuva, que vem causando transtornos para toda a sociedade recifense. Naquela ocasião, o prefeito reconhecia a nossa legitimidade como representante do povo de estar aqui na Casa Zé Mariano, reclamando uma ação imediata da Prefeitura do Recife, reclamando uma solução que possa contemplar esses graves problemas que todos nós passamos. E o prefeito dizia que logo, algum tempo depois, que eu imagino que seja ainda essa semana, ele iria, como já está anunciado, vai apresentar um plano de mobilidade para o Recife. Bem, eu estou no aguardo, acho que toda a Casa Zé Mariano está aguardando que esse plano chegue aqui até nós, para que nós possamos discutir, e na expectativa, vereador, de que esse plano ele possa contemplar a cidade do futuro, que a gente possa pensar e preparar o Recife para a Copa do Mundo para os próximos 10 e 20 anos, mas que, sobretudo, a gente também possa pensar um plano de ação imediata. Um plano que ajude o povo do Recife a se deslocar nos seus compromissos, nos seus afazeres diários. Essa é a minha expectativa. Parabenizo Vossa Excelência por trazer mais uma vez esse debate a esta casa. E quero crer que a Prefeitura do Recife, na hora que envia um plano de mobilidade para esta casa, o faça levando em consideração o aspecto imediato que aflige a todos nós, e algo que está sendo reclamado por todos os recifenses, seja nas cadeias sociais, a gente vê pela internet, pelos blogs, pelos microblogs, seja pelos telejornais, enfim, na grande mídia, nas rádios locais, o que há é um grande clamor da população
por uma ação eficaz e imediata do Poder Executivo. Nós também temos que fazer este apelo aqui. Estou na expectativa, acompanhando. Espero que, de fato, esse plano possa vir a atendermos a todos nós naquilo que a gente precisa em relação ao trânsito e à mobilidade do Recife. Vereador Gilberto Alves, incorporo a parte de Vossa Excelência. Espero que essa reunião que Vossa Excelência teve com o chefe do governo municipal, certo, que seja de imediato, que encontre uma solução, pelo menos de imediato, para que venha amenizar esse caos que se encontra no estado do Recife. Eu conheço Vossa Excelência de outras jornadas, sei do trabalho e a preocupação que Vossa Excelência tem se manifestado no tocante aos problemas da nossa cidade. Vereador Romildo Gomes. Além do mais, eu quero comunicar aos nobres companheiros que no dia 19 do mês em curso, no plenarinho, vai haver uma audiência pública. Não se trata de audiência para fazer crítica, nem a prefeito, nem a governador. Eu vou convidar as autoridades em trânsito, que têm experiência, para que a gente possamos discutir e convidar também a sociedade para que apresente sugestão e encontrar um modo faciendo de amenizar o sofrimento do recifense, certo? No dia 19, espero contar também com a presença dos novos companheiros, certo? Para que apresente propostas, sugestões, vou trazer técnico especializado para colaborar também no sentido do trânsito da cidade do Recife. Da maneira que está totalmente inviável. Mas, vereador Liberato Costa Júnior, Vossa Excelência se manifestou aí. Obrigado. Vereador Romildo, para que não se diga que esta casa cruzou os braços e está totalmente alheia a essa problemática, havia 3 anos e apresentei aqui um projeto de programa de implantação do sistema de rodízio da viatura automotores. Fui a São Paulo, onde havia sido implantado. Achei pelas entrevistas, pelo diálogo que mantive, que tinha dado um resultado que minimizava aquelas dificuldades. Cidade de São Paulo é muito mais densa de viatura do que Recife. Então, esse projeto recebeu o parecer favorável da Comissão de Finanças. E eu gostaria de ler a joia do parecer contrário de uma comissão que tem aí, que eu não sei. Então, eu peço à presidência, que fez o meu projeto dorme de estar aí, até agora, que eu mandei buscar cópia, é o número 19 de fevereiro de 2008, que Vossa Excelência leve para a reunião e audiência, que eu estarei lá, uma cópia. Não significa dizer que é perfeito e acabado. É para buscar alternativas e mostrar que essa casa está completamente ligada ao problema desde 2008. Vereadores se interessam pelo Recife. Aqui não tem ninguém com mais ou menos votos que não venha com esse manto de amor pela cidade, de cumprir os compromissos, de respeitar os otorgantes do seu mandato. Então, eu fico feliz, Vossa Excelência, pedir uma cópia do meu projeto e levar para essa audiência que eu estarei presente. Muito obrigado. Vereador Romildo, seu tempo regimental se encerrou. Eu peço que Vossa Excelência encerre seu pronunciamento. Vereador Liberato Costa Júnior, eu agradeço a colaboração que Vossa Excelência irá prestar na nossa reunião na audiência pública. E eu irei solicitar à mesa diretora, certo, o projeto de Vossa Excelência, que Vossa Excelência apresentou em 2008. Mas, vereador presidente Eduardo Marques,
Vereador Romildo, o vereador Edmar de Oliveira é o próximo inscrito e ele cedeu 5 minutos a Vossa Excelência. Eu agradeço, vereador Edmar de Oliveira, certo, por ter concedido esses 5 minutos, que se tratando de um assunto realmente de interesse de todos nós, Recifense, e nós que somos representantes do povo, é um assunto que queremos ouvir aqui a palavra dos companheiros. Mas com muita honra, eu sou o vereador Maré Malta. Obrigado, nobre vereador, excelentíssimo Romildo Gomes, que faz história nessa casa. O assunto é realmente por demais importante, porque acredito não há uma pessoa nessa cidade que não seja afetada pelo problema. O problema afeta toda a população, afeta as empresas, afeta as instituições e afeta mais ainda a popularidade do prefeito. É impossível ele recuperar a popularidade sem tomar nenhuma atitude quando tem um problema desses instalado. Nós aqui, enquanto legisladores, estamos cumprindo o nosso papel, trazendo ideias, alternativas, já vi várias discussões chegarem aqui, e é preciso a gente dar celeridade. É isso que eu peço ao presidente da Comissão de Transporte, para que haja celeridade nesses processos, ou dos projetos que são alternativas, alternativas viáveis, alternativas sem custo, sem ônus, que podem ser muito bem implantadas. Eu, por exemplo, fiz um projeto que está tramitando nesta casa. Trata-se do deslocamento de pico, que é a desconcentração nos horários de pico, que significa só dividir ou separar os fluxos, botar as escolas para trabalharem iniciando às 7 horas e os órgãos públicos às 9 horas. Numa diferença de 2 horas, a gente vai ter aí uma desconcentração. O nome disso, quem me disse, deslocamento de pico, foi um estudioso no assunto, para o qual apresentei a minha ideia e pedi a ele a opinião. E ele disse que em mais de 20 cidades do mundo foi aplicado ou foi implantado esse sistema e o sistema deu resultado. Aproveitei o embalo e perguntei ao especialista se haveria seria positiva a implantação do sistema de rodízio. E ele emendou imediatamente dizendo que não, que o rodízio causou foi o aumento no número de veículos. A classe média começou a comprar ou dividir o carro que tinha em 2 para andar. O que a gente tem que fazer mesmo é criar os corredores de ônibus e exigir, cobrar que se ponha ar-condicionado nos ônibus para que a população tenha um relativo conforto e possa deixar o seu carro em casa. Mas eu queria parabenizar a Vossa Excelência e pedir a Vossa Excelência que dê atenção na Comissão de Segurança de Transporte a esses projetos, que são alternativas, de todos os vereadores, para fazer uma análise e a gente tentar dar uma contribuição efetiva a partir desta Câmara de Vereadores à cidade do Recife. Obrigado, vereador. Vereador Maré Malta, incorporo a parte, Vossa Excelência, e quer dizer que o projeto que tramita na nossa comissão, nós vamos dar prioridade e preferência. Sabemos perfeitamente que também está precisando aumentar o contingente de guardas municipais, que na hora do pique, nos grandes corredores, não encontra um guarda municipal. Eu acho que o número de guardas municipais é insuficiente e está trazendo um transtorno muito grande. Quando chega na hora do pique, qualquer um de nós que vamos apoiar um táxi, o táxi não quer mais nos levar, não, porque ele que passa 2 horas parado para chegar num determinado lugar, correndo certo prejuízo para os motoristas taxistas que tem ali onde eles tiram o ganha-pão dele e da família. Isso está um caos, está um transtorno. Agora precisa de imediato o governo municipal tomar providência, que não pode continuar da maneira que está. É inviável. Mas com muita honra eu ouço a vereadora Aline Mariano. Vereador Romildo Gomes, eu gostaria de parabenizar a Vossa Excelência por estar trazendo um assunto que está na ordem do dia. Um assunto tão importante que é esse assunto sobre mobilidade. É bem verdade, vereador Romildo Gomes, que a gente não entende porque esse plano de mobilidade ele só está sendo apresentado agora.
faltando 2 anos para o prefeito encerrar o seu mandato. O PT está no comando há 11 anos. O plano diretor da cidade tem 9 anos. E o plano de mobilidade era para ter andado junto com o plano diretor. No entanto, não andou. A cidade está parada, a cidade deu um nó. Então é importante que Vossa Excelência possa fazer essa cobrança formal, porque esse plano de mobilidade, eu sinceramente acho que é uma falácia. Uma falácia para justificar esse desmando em relação ao trânsito, em relação ao caos que se instalou na nossa cidade, por falta de prevenção e falta de políticas públicas. Então, Vossa Excelência traz com muita autoridade essa discussão e eu gostaria muito de acreditar nesse plano, vereador Romildo, nesse plano de mobilidade. A gente começa a ver as coisas mais elementares, as coisas mais básicas na nossa cidade, que é como se deu os problemas nos sinais, o apagão nos sinais. E o prefeito, por falta de conhecimento dos problemas da cidade, disse que o problema era com a CELP. A CELP imediatamente desmentiu o prefeito João da Costa, dizendo que a culpa era da prefeitura da cidade do Recife, e já dando o caminho das pedras, pedindo para o prefeito instalar bateria nos sinais. No entanto, faz 15 dias que o prefeito disse que instalaria as baterias. Cadê as baterias que o prefeito ficou de instalar nos sinais? Está aí, meu chefe de gabinete acabou de me falar que teve perda total no carro dele. Ele é um exemplo isolado do que tem acontecido na nossa cidade, as garagens submersas. E tem mais algo que está relacionado, que é a Operação Inverno, que eu propus uma audiência, fiz uma audiência nessa casa, vereador Romildo Gomes, dia 22 de fevereiro. O líder do governo participou comigo dessa audiência pública. E a Prefeitura da cidade do Recife ainda não tinha... Vereadora, eu solicito que Vossa Excelência encerre o seu aparte, porque já passaram os 3 minutos, pois o tempo do vereador Romildo Gomes se encerrou. Eu já estou concluindo, senhor presidente. Eu lhe peço mais um pouco de tempo para que a gente possa concluir a fala. 3 minutos, excelência. Mas dizer que o plano era dia 30, eles, 30 de março, ficaram de voltar para apresentar o plano e não voltaram. E esse assunto está correlacionado à mobilidade na nossa cidade. Muito obrigada, senhor presidente. Vereadora. Vereador Romildo, Vossa Excelência já encerrou o seu tempo. Próximo vereador inscrito, vereador Edmar de Oliveira. Aline, eu quero agradecer a parte de Vossa Excelência, incorporar o pronunciamento de Vossa Excelência, mas salvo o melhor juízo, parece que eu li hoje nos jornais que o prefeito está encaminhando para esta casa o plano de mobilidade. Parece que fala que chega hoje ou amanhã, diz que chegava aqui na casa quarta-feira. É. Felizmente, vereadora Priscila Krause, não tenho a honra de ouvir sua parte, porque cumprimindo o regimento da casa, o presidente já me chamou a atenção, o vereador Edmar Oliveira já me cedeu 5 minutos do seu tempo, eu quero agradecer ao vereador Edmar, e amanhã eu voltarei a esse assunto novamente. Próximo vereador, vereador Edmar de Oliveira. Senhor presidente, senhores vereadores, na semana passada eu estive aqui no plenário, num pequeno expediente, e falei que estava preparando, fui da prefeitura pesquisar, não só em relação ao caos que aconteceu aqui na chuva nessa legislatura, como de 30 anos para cá, porque a gente tem que saber que não é um prefeito que vai construir a cidade, ainda mais o Recife. Recife é uma cidade que não foi planejada. Recife é uma cidade que teve o êxodo rural. Não só Recife, Jaboatão, Olinda, o caos é na área metropolitana. Então, todo prefeito que passou aqui, da época de Augusto Lucena Braga, todos fizeram a sua parte. Eu não vim aqui para querer comparar, para criticar os ex-prefeitos, não. Eu vim aqui para a gente mostrar, quando tiver pronta a documentação, que já está quase toda pronta, eu vou vir aqui no plenário para apresentar os dados, fatos, que contra fatos não existe argumento. Não é isso? Para mostrar que não é só
a culpa de um prefeito o que está acontecendo no Recife. Hoje, quantos mil carros nós não temos a mais hoje? Então, de 30 anos para cá, quantos prefeitos não passaram aqui? Uns trabalharam mais que os outros, mas todos deixaram aqui sua marca registrada de uma maneira ou de outra. Então, senhor presidente, eu não vou trazer hoje aqui o assunto também do vereador Romildo Gomes. Vossa Excelência. Eu gostei muito do pronunciamento do vereador Romildo Gomes em relação à mobilidade, o trânsito. Isso é muito importante, mas só quero deixar registrado que esse problema não é particular do Recife. Esse problema é do Brasil todo, aonde vossas excelências forem, Rio, São Paulo, pior ainda. Entendeu? A demanda de carros, que hoje nós sabemos, a pessoa tinha um carro, hoje tem 3 carros dentro de casa. Pessoas que nunca teve carro, hoje tem um carro zero, pela facilidade da compra. Isso aí é uma casa de 4 mil carros por dia na metropolitana, por mês. É esses dados que eu estou fazendo no levantamento. Então você coloca de 5 anos para cá, quantos mil carros não foram inseridos na cidade do Recife? Vossa Excelência. Agora, só particularizar, dizer que um acidente que aconteceu, a chuva que aconteceu aqui a semana passada, quando o prefeito viajou com sua família de férias por 3 dias, ele aproveitou o feriadão, ele não ia imaginar nunca, nem eu, nem vocês, que a previsão era de chuva. Ao final, a previsão de chuva tornou-se uma tempestade. Como está ultimamente aqui, você sabe, chuva demasiadamente. Então, por muito menos no Rio de Janeiro, tinha carro boiando e gente morrendo afogada. Como também no Rio Grande do Sul, como em Nova Friburgo, que morreram mais de 1000 pessoas. Quer dizer, todos os dias a gente assiste televisão, vê os jornais e, pelo que eu estou vendo, sinceramente, a responsabilidade de tudo que está acontecendo, até mesmo da natureza, aumentar sua chuva, está caindo em cima do pobre, coitado do prefeito João da Costa. Daqui a pouco, se cair um raio e derrubar uma árvore, vão dizer que foi João da Costa. E eu tenho muito mais coisa para falar quando eu tiver documentado. Vou passar a parte ao vereador Vicente. Vereador Edmar de Oliveira, Vossa Excelência. Após um dos vereadores mais preparados desta casa, Vossa Excelência ocupa a tribuna após o vereador Romildo Gomes, e numa felicidade, Vossa Excelência faz uma avaliação perfeita da questão dos 30 anos da cidade do Recife, os últimos 30 anos. Na verdade, Vossa Excelência faz uma citação dos 30 anos últimos dos prefeitos que tentaram contribuir para o trânsito do Recife, para que pudesse melhorar. De fato, Vossa Excelência tem razão. Lamentavelmente, o Brasil se desenvolveu e Recife também, Pernambuco também. Hoje, o número de carros existentes no fluxo do Recife cresceu em mais de 500% da estatística dos carros que existiam há 10 anos atrás. E as estradas, praticamente, as vias, são as mesmas. Eu só conheço a duplicação, a paralela da Caxangá, feita no governo passado. Eu só conheço o viaduto feito pelo senhor Roberto Magalhães, que foi de, lamentavelmente, não contribuiu bem para o trânsito, por melhor intenção que ele teve. E não conheço absolutamente mais nada, a não ser o binário que tem aqui na Rui Barbosa. Então, na realidade, o problema não é de 2 anos. É a mistura do desenvolvimento do Recife, de Pernambuco, e, evidentemente, uma cidade que não foi projetada, uma cidade que cresceu desordenadamente. Vossa Excelência está de parabéns. O prefeito da cidade do Recife, sem dúvida, está fazendo o possível, e o bravo vereador Romildo Gomes tem uma lucidez sem freio, que é a convocação para uma audiência pública, para que essa casa, composta de bravos vereadores, como a vereadora Aline Mariano, como a companheira Priscila Krause, como todos os vereadores, possam dar uma contribuição ao prefeito da cidade do Recife. Porque ninguém quer esse engarrafamento do trânsito, ninguém quer a desconstrução do Recife. O que nós queremos é o crescimento do Recife e melhorar o fluxo. Em relação às baterias citadas pela vereadora,
Eu quero dizer que não se faz em passe mágica. Está em licitação e breve estaremos respondendo às necessidades das obstruções, evidentemente pelas chuvas, dos sinais que sofrem, na verdade, agora. Era isso que eu ia propor. Se ela propõe uma dispensa da licitação, a gente pode, na verdade, transformar isso em apelo para que o prefeito possa fazer uma dispensa de licitação e resolver o problema. Concorda? A vereadora diz que concorda com a dispensa da licitação. Eu incorporo o pronunciamento de Vossa Excelência, uma parte, no meu discurso e concordo plenamente. Vou passar agora vereador a parte ao vereador Oliveira. Líder do governo, José Nildo. Vereador Edmar de Oliveira, para mim é uma alegria lhe apartear, Vossa Excelência, vereador metropolitano que é Vossa Excelência. Em primeiro lugar, eu estava ouvi atentamente o pronunciamento, melhor, do vereador Romildo Gomes, que é um vereador sério, que é um vereador que tem história nessa casa. Mas, nessa questão da mobilidade, eu estive o ano passado em São Paulo, aliás, em Brasília, eu estive em fevereiro deste ano, no aniversário do Partido dos Trabalhadores em Brasília, quando um dos maiores homenageados da festa era o ex-presidente Lula, e ele ocupou, no momento da fala dele, no seu discurso, ele falou da seguinte maneira: prefeitos que estão aqui do PT, abram as ruas da cidade. Depois ele falou para os prefeitos do Brasil: alargue as suas ruas, porque o povo simples deste país, agora chegou a vez deles poder comprar um carrinho. Isso significa dizer o que era que o presidente estava dizendo? Que com o advento do seu governo, a melhora que teve na economia do país até os dias de hoje, possibilitou que as pessoas que não tinham condições de comprar um carro, comprou agora. Recife, vereador Edmar de Oliveira, por dia, nesta cidade, circula 1 milhão de carros, de veículos. E a gente sabe que uma grande parte desses veículos é do Recife e grande parte é da região metropolitana. Então, evidentemente, que quem está no governo, não é? E vamos, evidentemente, assumir a responsabilidade, mas não dessa quantidade de carro que entrou e que a cidade, né, comportaria de uma hora para outra tudo isso. Cabe ao governo, e é isso que vai ser feito, apresentar a esta casa um projeto de mobilidade que começa logo agora com iniciativas para melhorar essa situação, mas é um projeto que pensa a cidade para daqui a 20 anos. Porque não adianta só mandar uma proposta para aqui para resolver o problema do gargalho do trânsito agora e daqui a 5, 6 anos está o mesmo problema, a mesma discussão, porque a tendência cada vez mais é o trânsito aumentar. Então, nos próximos dias, talvez ainda esta semana, o prefeito está anunciando um conjunto de medidas para melhorar a fluidez do trânsito na nossa cidade. E dentro dos próximos dias, também chegará a esta casa esse projeto de mobilidade, que aí sim, nós vereadores, vereadoras, vamos nos debruçar em cima dele, vamos discutir e tentar aperfeiçoar, se for o caso, para encontrar os caminhos melhores para o trânsito do Recife, que é uma cidade exclusivamente metropolitana, porque ela é o centro da região metropolitana do Recife, que agora tem cerca de 4 milhões de habitantes, segundo o IBGE. Muito obrigado. Vereador Edmar de Oliveira, tempo regimental encerrou, eu peço que Vossa Excelência encerre seu pronunciamento. Infelizmente, não vou poder ceder a parte aos vereadores que estão ali, porque o tempo regimental, né, que infelizmente não vou poder ceder a parte. Mas eu queria só dizer ao vereador José Nildo que Vossa Excelência está certíssimo, vereador. Outra coisa, para encerrar, eu quero dizer que não tem transtorno maior do que Jaboatão. Jaboatão, Olinda, se você sair daqui para Olinda, Bujanga, você vai ver o sacrifício para chegar no Janga.
Se você for para Piedade, Candeia, Barra de Jangada, quando você passa da aeronáutica ali, que pega comercial, aí tu cena, é um absurdo. Jaboatão. Então, só porque só se fala em Recife. Que, na verdade, tudo é proveniente da área metropolitana. Olinda e Jaboatão, caos total. Então, senhor presidente, eu vou encerrar, agradeço a paciência de Vossa Excelência. Agora, eu quero dizer a vocês que eu sou mais paciente quando eu estou na presidência. Porque eu acho que isso aqui é uma casa de discussão, né? Mas você, cada um tem seu estilo e eu respeito. Agora, quando eu estou na presidência, eu sou mais flexível, porque aqui é uma casa democrática e estão discutindo os problemas da comunidade, que eu acho que não é obrigatório, porque até mesmo que isso aqui não é um quartel. Muito obrigado a vocês, tá? Senhor presidente, tá bom, excelente. Pela ordem. Excelente, só estou cumprindo o regimento desta casa, né? Não, excelência. Trataram essa pela ordem e eu peço permissão à mesa de me retirar, que eu irei ao sepultamento de um professor, de um ex-professor, inclusive foi meu paraninfo de turma, que será realizado agora, professor Valdeiro Guerra. Pois não, excelência. Próximo vereador, inscrito vereador Alfredo Santana. Não se encontra a vereadora Priscila Krause. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores aqui presentes, como não podia ser diferente, não tem como vir à tribuna desta casa hoje sem falar um pouco sobre o trânsito. Eu estou falando um pouco porque também tem outros assuntos para serem tratados dentro do mesmo tempo aqui na tribuna. Eu vi alguns vereadores até anteriormente subindo aqui à tribuna para dar os parabéns ao prefeito por questões muito pontuais na cidade, mas infelizmente eu queria poder vir a esta casa, a esta tribuna hoje, para também dar os parabéns ao prefeito. Se tivesse sido durante mais um caos de fim de semana, de chuva de fim de semana, um prefeito presente, se fosse um prefeito que tivesse conseguido coordenar a atuação da CTTU durante as chuvas, porque aqui eu quero fazer uma justiça. Na semana passada, nos dias que estava estiado, tinha agente de trânsito na rua. Tinha. Nos dias que estavam estiados. Mas nos dias que choveu, e principalmente nos finais de semana, nós não vimos nenhum. Inclusive, nos pontos, vereadoras Aline Mariano, onde os sinais estavam apagados. Aliás, eu acho que não tem nem a quantidade, não deve ter nem a quantidade de agentes de trânsito para colocar nos sinais apagados, que eram praticamente todos. Da zona sul da cidade à zona norte, os sinais de trânsito estavam absolutamente apagados. Agora, eu acho também, e aí todas as vezes que nós chegamos aqui a essa tribuna, vereadora Vera Lopes, para fazer uma denúncia, para fazer uma crítica, sempre vem alguém da bancada de governo para dizer: se não provar, Vossa Excelência vai ter que voltar para pedir desculpa. Não sei, pedir desculpa. O prefeito deve um pedido de desculpa a essa casa, vereador Sérgio Magalhães. Sabe por quê? Porque disse e redisse na imprensa local que o plano de mobilidade, a solução que está sendo colocada como a solução para todos os problemas do Recife daqui a 20 anos, já estava aqui, que nós não teríamos, e Vossa Excelência reproduziu isso aqui na tribuna hoje, e que nós não teríamos discutido de maneira séria esse assunto. E hoje está nos jornais, nós fomos à imprensa, desmentimos o prefeito, né? E na ocasião, inclusive, as minhas palavras foram: o prefeito não sabe o que acontece na administração dele, porque se ele não acompanha o projeto que ele diz que é um dos mais importantes da cidade, ele tem que repensar a sua colocação como gestor.
É por isso que em cada esquina que ele chega, ele leva um esporro de um cidadão recifense. É por isso que isso acontece. E quando chega hoje, depois, ainda num dos blogs locais, mais uma vez, disseram, o plano de mobilidade foi sim, reafirmaram. Não veio. Quando é hoje, nós escutamos, tanto da bancada governista, quanto nos jornais, não me recordo qual exatamente, a própria prefeitura dizendo, não, é, o plano ainda vai. Então, junto com o plano, trago um pedido de desculpa por ter chamado esta casa, não foi a vereadora Priscila Krause, não, que ele chamou, muito menos o vereador Sérgio Magalhães ou Vicente André Gomes, qualquer um. Foi esta casa de irresponsável, que a Câmara não tinha discutido de maneira séria, é um problema sério da cidade. Então, isso precisa ser dito e precisa ser lembrado. Mas, antes de entrar no outro assunto, eu escuto a parte de Vossa Excelência, vereador Sérgio Magalhães. Vereadora Priscila, Vossa Excelência é sempre brilhante e eu sou um admirador da sua atuação, não só como pessoa, mas também como parlamentar. E acho que a senhora está coberta de razão. Quem tem que pedir desculpa é o prefeito mesmo. Porque esta não é a primeira vez que ele diz nos jornais, faz ataque a esta casa. Porque na semana passada, na semana anterior, ele disse que estava recebendo proposta que não podia dizer, não podia atender, mas não podia dizer. E que, inclusive, isso é mais grave, porque como a oposição não tem contato com ele, ele estaria indiretamente dizendo que essa proposta seria de algum vereador da base aliada. Então, toda vez que a imprensa procura o prefeito, ele arruma uma forma de colocar a Câmara para querer justificar o insucesso do governo dele. Não tem agente de trânsito na rua, porque nesse projeto que ele mandou agora da reforma administrativa, ele podia ter pedido contratação de agente de trânsito. Mas aí não. Aí adia a ida dele para a rua. Ele não adiou porque estava só trabalhando, não. Ele está com medo de ir para a rua. Ele está com medo de ir para a rua e isso nunca aconteceu na cidade do Recife. Um prefeito ter medo do contato com a população. Então, o que eu quero colocar é que essa casa está tratando tudo com muita seriedade. Agora, ela não é um departamento da prefeitura. Ela é um poder independente. E por ser um poder independente, o nosso tempo não é o tempo que ele quer. Nós não estamos aqui querendo trazer nenhum problema para a gestão do Recife. Porque quem está trazendo um problema para a gestão do Recife é ele e a equipe dele, que não dá soluções, que não limpou as galerias no tempo correto, que não limpou os canais no tempo correto, que está inviabilizado financeiramente, porque está cheio de restos a pagar, inclusive de quem faz a manutenção da casa, da cidade do Recife. E é por isso que os jornais, que não é possível que os jornais estejam sendo feitos pelos vereadores. Não é. Né? E tem rua que nunca, historicamente, de Pelotas da Silveira a João da Costa, um prefeito, todo prefeito pegou uma tromba d'água. E nunca teve rua que teve alagamento. Então, na verdade, o prefeito não está conseguindo gerir a cidade do Recife. O motivo, nós não sabemos. Se soubéssemos, era bom demais, porque a gente arrumava um jeito de fazer uma comissão e levar uma sugestão para ele. Mas, na verdade, o que está acontecendo, de fato, concreto hoje com a cidade do Recife, é que a cidade parou, e o que é mais triste, vereadora, é que eu estou quase me convencendo que ela vai ficar parada até o final desse mandato do prefeito. Eu não consigo vislumbrar saída para essa gestão, porque tudo que ele anuncia é daqui a uma semana, daqui a 15 dias, e o tempo está passando, e para o ano é ano de eleição, e ano de eleição a gente sabe que as coisas não funcionam. Então, Vossa Excelência está de parabéns e vai sempre contar com minha solidariedade, porque é o que Vossa Excelência disse. Não somos nós que estamos devendo desculpa ao prefeito, não. Muito obrigado. Vereadora Priscila. Vereador Liberato, conceder a Vossa Excelência uma parte com todo prazer. Honra a partilhar a minha amiga e pupila. Vereadora, esse negócio de plano de mobilidade está sendo uma peça famosa de teatro que tem a abertura, aqueles
cartazes bonitos de apresentação da peça e tal. Plano de mobilidade, nós, desta casa, já oferecemos a ele, com uma colaboração fabulosa de Vossa Excelência. Plano de mobilidade é apenas um capítulo do plano diretor. O que ele está fazendo é uma lei complementar ao capítulo do plano. É lei de caráter plurianual. Se compreende que não pode ser feito num ano. E é uma lei necessária. Então, abandona o plano diretor, que foi uma peça brilhante dentro das nossas modestas possibilidades. Fizemos o possível para o Recife se apresentar diante das capitais brasileiras como uma cidade que não é mais capital. Recife é uma capital ideal. A postura do Recife como cidade ultrapassou já esses limites mesquinhos de pequena cidade. Então, Vossa Excelência, que aqui os colegas aqui possam saber, foi talvez a mais importante colaboradora. Eu posso dizer que fui o presidente e o relator foi Jurandir, a quem devemos muito trabalho. Essa casa conseguiu trazer para aqui, para fazer palestra, as maiores figuras ligadas a plano diretor. Os problemas que devem aflorar no plano diretor. A mobilidade está lá. Então vamos acabar com essa história de que o mexedor é dele. Não. Nós já demos a ele. E não veio do governo dele. Eu quero agradecer que nunca tive a oportunidade. Quanto você foi, quanto a Vossa Excelência foi importante. O seu carinho, o amor pelo Recife, teimosinha como é, mas brilhante, solidária, compreensiva. Eu sempre digo nos meus discursos aqui que a compreensão vale muito mais do que a crítica. Então, Vossa Excelência tem sua posição aqui, é firme, é leal. Só tem uma praia, como eu. Apresento os parabéns e muito grato por ter me deixado entrar nessa floresta. Vereador Liberato Costa Júnior, é por isso que Vossa Excelência é meu guru. E é por isso que eu faço realmente questão de ser sua pupila. E Vossa Excelência, brilhante como sempre, e cirurgicamente preciso nas colocações que faz, Vossa Excelência lembrou de um processo do qual eu participei e não faz tanto tempo e que eu ia deixar passar aqui no discurso, que é exatamente que o plano de mobilidade, Vossa Excelência, foi perfeito, ele está inserido, sim, dentro do plano diretor. Na verdade, isso foi uma discussão longa na comissão presidida por Vossa Excelência, ele deveria ter precedido o plano diretor. E aí foi quando nós levantamos esse vício de iniciativa do plano diretor, o que poderia comprometê-lo de morte, e ele não ter validade nenhuma, é porque ninguém entrou para questionar isso na justiça, porque o plano de mobilidade é pré-requisito para a existência do plano diretor, e ele não existe, e nós colocamos nas disposições transitórias o prazo para que dentro de um ano a prefeitura corrigisse esse problema e mandasse para cá o plano de mobilidade. E o que é que aconteceu? Estamos no terceiro ano após a aprovação do plano diretor e o plano de mobilidade, vereador Aline Mariano, não chegou a essa casa. Não chegou a essa casa. Não por nossa omissão, pelo contrário, por nossa postura compreensiva, colaborativa e construtiva em relação à cidade. Então, eu tenho muito orgulho de ter participado, sim, desse processo, de ter levantado essa discussão e, mais ainda, de estar sob a presidência, fazendo parte de uma comissão sob a presidência competente e comprometida de Vossa Excelência. E hoje eu posso dizer que tenho no currículo
ter passado por essa discussão, graças à sua presidência na comissão e à oportunidade que o povo do Recife me deu. Mas eu escuto a parte da vereadora Aline Mariano. Vereadora Priscila, é exatamente isso que eu já havia dito. É muito estranho a gente falar sobre mobilidade, quando, na verdade, o plano diretor já existe há 9 anos e essa prefeitura que está aí já tem uma gestão de 11 anos. Então, não venha o prefeito da cidade do Recife, mais uma vez, culpabilizar este poder. É a segunda vez, afora o que foi colocado aqui pelo vereador Sérgio Magalhães. Em relação à reforma, nós levamos carão pelos jornais, que nós deveríamos dar uma satisfação à população, porque até então não tínhamos votado a reforma. Depois os fatos vieram à tona e conseguimos provar que não votamos a reforma porque estavam regimentalmente dentro do prazo. São essas desculpas esfarrapadas que o povo da cidade do Recife não aguenta mais. Para muita coisa, vereadora Priscila, não existe licitação. Mas para colocar, instalar as baterias nos sinais, vieram dizer aqui, um governista veio dizer que precisava de licitação para instalar as baterias dos sinais. Que, aliás, o prefeito desconhecia o procedimento e culpabilizou a CELP, e a CELP desmentiu. Então está aí a marca da falta de gestão, da incompetência, e que eu afirmo. Apesar de gostaria de participar dessa comissão, que vai tratar sobre o aspecto da mobilidade, até porque eu sou presidente da Comissão de Direitos Humanos, e a gente vai discutir a questão da acessibilidade também, mas eu não acredito que esse governo, ele possa, faltando 2 anos, apresentar soluções coerentes em relação a esse plano. Falar de teleféricos, falar de elevadores, falar de linhas integradas na cidade do Recife, quando, na verdade, não consegue se colocar baterias em sinais de trânsito, é algo que levanta controvérsias. Então, Vossa Excelência está de parabéns por a sua fala. E, mais uma vez, eu venho aqui reforçar a nossa preocupação dessas promessas, que é o que o prefeito João da Costa sabe fazer. Prometer, mas tirar as coisas do papel, falta competência. Parabéns pela fala. Eu agradeço a parte de Vossa Excelência. Gostaria de saber do presidente se tem algum vereador inscrito após a minha inscrição. Não, não existe vereador inscrito, vereador Krause. Apenas o tempo de liderança, o vereador João Arraes, que pode se perceber, não se encontra mais no plenário. Vereador Carlos Gueiros. Seria possível escutar a parte da vereadora Vera Lopes e encerrar meu pronunciamento, então? Pois não, vereadora. Eu gostaria de escutar a parte da vereadora Vera Lopes. Vereadora Priscila Krause, Vossa Excelência traz novamente a esse plenário um tema atual, um tema que está realmente prejudicando a vida dos recifenses. Nós não conseguimos nos locomover mais na cidade. E isso agora está muito pior. Antigamente, nós tínhamos inverno, mas todo mundo conseguia ir ao trabalho, ir à escola. Todo mundo conseguia se locomover. Mas atualmente é impossível. Quando cai um temporal, é perigoso sair de casa. Nós temos que ficar reféns em nossas casas. Nós não temos condições de trabalho. Vocês viram aqui, até os gabinetes estão pedindo para ir embora para casa mais cedo, porque não tem como chegar até os seus domicílios. E o que é que existe? Existe uma má administração. Porque no verão não se propôs um plano para quando o inverno chegasse. As galerias estão entupidas, os canais estão sujos, transbordando. O que é que a gente vai fazer? Não tem guardas de CTTU. Cadê a CTTU, vereadora Priscila Krause? O que é que a CTTU faz nessa cidade? Mudou-se a direção, a presidência da CTTU. Eu fui até a diretora Pompeia
E ela me prometeu que no final de abril estaria vindo o concurso para 250 agentes de trânsito para fiscalizar o trânsito em nossa cidade. Estamos em maio, nem a Câmara recebeu nada aqui para aprovar esse concurso de agentes de CTTU. Hoje você pode andar a cidade toda, vereadora Priscila Krause, que não existe um guarda de trânsito na rua. Antigamente tinha para multar, mas agora nem isso. Não tem nem mais guarda para multar. É carros em cima das calçadas, estacionados, tirando inclusive o acesso dos pedestres, que arriscam a sua própria integridade física, tendo que caminhar, não é? Pelo asfalto, tendo que realmente competir com os carros nas avenidas. Você hoje não vê nenhum agente de trânsito em horário de pico. Não vê agente para orientar o trânsito. Então, não sei para que existe a CTTU, que ajudaria muito, mas muito mesmo na mobilidade. Sem falar nos semáforos, que o tempo todo estão apagados. Cruzamentos de carros atrapalhando os outros passarem, quando fecha, quando não tem mais sinal. Então, a nossa cidade realmente está um caos, vereadora Priscila Krause. E a gente precisa ter voz ativa, entende? Para ver se a gente muda, se dá uma melhor qualidade de vida aos habitantes de nossa cidade. Obrigada. Eu agradeço a parte da vereadora Vera Lopes. E só para encerrar, eu gostaria de reafirmar aqui que todos nós sabemos das dificuldades, do aumento do número de carros, que nós sabemos que esses investimentos são investimentos de longo prazo, que existe uma demanda maior, tudo isso a gente sabe. Ninguém espera aqui milagre de nenhum gestor público, porque nós sequer como vereadores podemos fazer milagres também. Não é isso que queremos. O que nós queremos é que a cidade tenha uma gestão de trânsito competente e que o prefeito faça pelo menos o feijão com arroz de uma administração municipal. Limpe a cidade. Que não é só a limpeza das ruas, dos canais, das galerias, das canaletas, que sejam limpas no dia a dia. Que faça, que melhore a iluminação pública, que melhore o aspecto da cidade, para que as pessoas possam simplesmente caminhar pela cidade por calçadas bem conservadas, por um trânsito que se consiga suportar, pelo menos, mas não é isso que nós estamos vendo na cidade. Nós não queremos milagre, queremos apenas uma administração comprometida em fazer o mínimo e necessário para que as pessoas sobrevivam com um pouco de dignidade. Não havendo mais nenhum vereador inscrito no grande expediente, e levando em consideração que o vereador João Arraes, inscrito no tempo de liderança, não se encontra presente ao plenário, e o vereador Carlos Guerreiro cedeu o seu tempo à vereadora Priscila Krause, declaro encerrada a presente sessão, convocando os senhores vereadores para a sessão ordinária amanhã no horário regimental. Está encerrada a presente sessão.